A literatura estará em pauta no segundo colóquio de arte, teoria e política com o tema 400 anos de espanto, William Shakespeare e o drama histórico Ricardo II. O colóquio acontece dia 11 de maio, às 19 horas, no prédio de apoio comunitário da UFSM e é aberto ao público.